Olá pessoal, eu sou o Dr. Júlio Massal e sejam muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou relembrar como que é a ausculta pulmonar normal e também no final do vídeo eu vou falar de algumas alterações relacionadas. Mas antes de começar o vídeo eu vou pedindo para você deixar seu like, se inscrever no canal e me seguir nas redes sociais. E pessoal, só lembrando, eu também tenho um canal secundário, onde eu falo sobre alimentação saudável, rotina de exercícios físicos e qualidade de vida. Passe lá e confiram. Então vamos lá! A ausculta pulmonar é consagrada no exame clínico do aparelho respiratório. Todo médico em formação tem que treinar muito bem a sua ausculta pulmonar. Com certeza, depois, dependendo bastante da sua área de especialização, você vai usar mais ou menos essa técnica. Mas na maior parte das áreas médicas, a ausculta pulmonar é importantíssima, independente se você trabalha mais na emergência ou no consultório. E para uma ausculta pulmonar mais precisa, é necessário sim um ambiente calmo, silencioso e paciente colaborativo. Isso raramente a gente encontra no ambiente de emergência médica. Porém, a gente sabe que quanto mais treino e mais experiência você obtiver nessa área da semiologia médica, mais facilmente você vai conseguir contornar essas adversidades. E outro fator muito importante para uma boa performance na ausculta pulmonar é que o tórax do paciente esteja desnudo, esteja exposto. Isso porque peças de roupa podem abafar ou mesmo criar ruídos ou artefatos na sua ausculta. Nós utilizamos para a ausculta pulmonar o diafragma do nosso estetoscópio. Uma posição padrão inicial para começar a ausculta é o paciente sentado com as costas voltadas para o examinador. A gente começa examinando a parte posterior, depois a gente passa para as regiões laterais e depois para as regiões anteriores. E sempre realizando a ausculta comparando um lado com o outro simetricamente. E uma maneira da gente delimitar a borda inferior dos pulmões é traçando uma linha imaginária que fica a 4 dedos abaixo da ponta da escápula. Isso é mais uma dica para a gente conseguir delimitar a região de ausculta, porque com certeza vai oscilar muito dependendo do biotipo do paciente. Os sons respiratórios são divididos em sons pulmonares normais, sons pulmonares anormais e sons vocais. Nessa aula eu vou falar sobre os sons pulmonares normais e algumas de suas alterações. Esse tipo de som, ele geralmente é formado pela turbulência do ar nas vias aéreas com mais de 2 milímetros. Eles são divididos em 4 tipos: o som traqueal, o som brônquico, o som broncovesicular e o murmúrio vesicular. Todos eles apresentam componentes inspiratórios e expiratórios. E para facilitar a compreensão de cada um deles, eu vou desenhar um gráfico ao mesmo tempo que a gente vai escutar a representação sonora de cada um destes sons. Vamos começar então com o som traqueal. O som traqueal ele é audível na região de projeção da traqueia no pescoço e na região external. Ele é descrito como um som intenso e soproso. O tempo de inspiração é um pouco menor do que o tempo de expiração, sendo que vai existir uma pequena pausa entre estes dois tempos. Agora a gente vai colocar os fones de ouvido para a gente auscultar a representação sonora do som traqueal. O som brônquico é auscultado nas regiões de projeção dos brônquios fontes, ou seja, na face anterior do tórax, ali próximo da região do manúbrio external. Ele tem umas características bem semelhantes ao som traqueal, porém ele é menos intenso. E o tempo de inspiração é semelhante ao tempo de expiração, sendo que também acontece uma pequena pausa entre estes dois tempos. Agora vamos colocar os nossos fones de ouvido para a gente escutar uma representação sonora do som brônquico.
Agora então eu vou falar do murmúrio vesicular e depois eu vou falar do som broncovesicular. Isso porque o som broncovesicular é um intermediário entre esse som e o som brônquico. Então é mais fácil a gente saber primeiro como que é o murmúrio vesicular para depois a gente saber como que é o som broncovesicular. E o murmúrio vesicular é auscultado nas regiões periféricas dos pulmões, ou seja, nas regiões distantes das vias aéreas centrais. Sendo então que ele é mais forte nas regiões anterosuperiores, nas regiões axilares e nas regiões infraescapulares. Ele também é mais intenso quando a gente pede para o paciente respirar pela boca. E ele tem a característica de ser mais suave e menos intenso do que o som brônquico. O tempo dele de inspiração é maior do que o tempo de expiração e não tem pausa entre estes dois tempos. Agora então vamos colocar os nossos fones de ouvido para a gente escutar uma representação sonora do som do murmúrio vesicular. E então, por fim, a gente vai aprender o som broncovesicular. Como eu disse, a gente vai aprender ele agora porque ele é um intermediário entre o som brônquico e o som do murmúrio vesicular. O som broncovesicular é auscultado nas regiões do primeiro e segundo espaços intercostais e na região interescapular. A relação dele de inspiração é igual à da expiração e não existe pausa entre estes dois tempos. Agora então vamos colocar os nossos fones de ouvido para a gente escutar uma representação sonora do som broncovesicular. E agora eu vou citar algumas condições nas quais a gente vai encontrar algumas alterações relacionadas com os sons pulmonares normais. Duas condições fisiológicas que a gente vai encontrar redução difusa dos sons pulmonares normais são no caso de pessoas obesas e pessoas que têm a musculatura torácica aumentada. E já os casos de condições patológicas que também vão levar à redução difusa dos sons pulmonares normais, a gente tem o enfisema pulmonar, o broncoespasmo grave e o edema de parede torácica. E nos casos de redução patológica localizada, nós teremos as atelectasias, as obstruções brônquicas por corpo estranho, as ressecções cirúrgicas do parênquima pulmonar e também a presença de líquido ou ar na pleura, como nos casos de hemotórax, pneumotórax e derrames pleurais de qualquer outra etiologia. E um outro exemplo bem clássico é o sopro brônquico, que consiste na ausculta de som brônquico em região onde a gente espera encontrar o som do murmúrio vesicular, ou seja, na periferia dos pulmões. Isso acontece pelo surgimento de um tecido pulmonar mais denso na região da periferia e esse tecido ele vai estar em contato com uma via aérea permeável. Dessa forma, um som da região central dos pulmões vai se transmitir facilmente para a região da periferia. Um exemplo bem clássico disso é a pneumonia, em que a gente vai ter um parênquima pulmonar condensado e cheio de inflamação. Um outro exemplo bem clássico são os tumores pulmonares. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar essas nossas aulas de semiologia médica. Se gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe ele e deixe seus comentários. Tudo isso ajuda muito aqui no crescimento do nosso canal. Um grande abraço e até os próximos vídeos!